E aí, galera, um bom dia para todo mundo aí. Hoje é quinta-feira, 3 de dezembro. Renatão aí vai estar soltando os pombos aí para nós ver como é que vai ser o voo de hoje desse dia nublado. O tempo tá pedindo chuva e eu vou estar soltando esses pombinhos para ver o que que vai dar. Então, vamos lá pro vídeo. Salve, salve pra galera toda e vamos embora. Aí a galera aí, ó. Salve, salve pra galera toda do canal aí, ó. Está nos assistindo agora nessa quinta-feira, 3 de dezembro. Vamos tá soltando essa bicharada aí, ó. Vamos ver que bandido vai dar pro voo aí, viu? Quem tiver entusiasmado pra voar, vai voar. Vai lá, pombada, segue o vídeo aí com fundo de música. Já partiu o pombo voando aí já, ó. Tem bando no céu aí, ó. Voaram mais um bandinho aí, ó. Vai lá, pombado, vai lá, pombado. Voaram mais outro bando aí, ó. Vamos acompanhar. Segue o vídeo aí com fundo de música nessa quinta-feira, 3 de dezembro. Voaram mais uns três, né? Vamos lá pra rua pra ver o que vai dar, né? Sem pressa, sem nada. O barulho tá passando ali no céu ali, ó. Vamos tá filmando aí pra ver o que vai dar esse voo de hoje. Vamos ver. Bom dia, o Everton, meu amigão aí, patrocinador. Bombado tá no céu aí, ó. Quinta-feira braba aí, ó. Vai na pombada. Vai na pombada, vai na pombada. Vê que bolsinho que eles vão arrumar hoje, né? Os pombos tá entrando na muda de pena. Aí agora vai diminuir o voo, viu? Vai lá, pombada. Tá pombada aí, galera, nessa quinta-feira, 3 de dezembro. Renatão aí soltando os pombos aí, ó. 6h19 da manhã. Segue o vídeo. Bombada aí, ó. Voando em cima de casa aí hoje aí, ó. 6h19 da manhã. Vai lá, pombada. Vamos lá tentar pouco resto de pombo pra voar também junto com esse bandinho aí, né, gente? Vamos lá? Aí, ó. Olha o bandão no céu aí. Olha o bandão no céu aí. Voando em cima de casa aí. Vai lá, pombada.
Renatão aí soltando os pombos aí na quinta-feira, 3 de dezembro aí, ó. Vai lá, pombada. Revoada de quinta-feira. Vamos juntinho. Só os pombinhos mais perto. Vamos lá no zoom, vamos lá no zoom. Vai na pombada. Renatão, pô na bicharada pra voar aí na quinta-feira, 3 de dezembro. Bom dia, turma! Quem não é inscrito no canal aí, gente, se inscreva e ativa o sininho aí pra tá recebendo notificação de vídeos novos aí quase todo dia aí, ó. Vai na pombada, vai na pombada. As manobras em cima de casa. Olha lá, estão aposando já, ó. Aposão bando. Vai lá, pombada. Bom dia, Renato. Bom dia, meu jovem. Vai lá, pombada, vai lá, pombada. Galera, é galera. Pombada só baixando aos poucos lá em casa, ó. Revoada de quinta-feira, 3 de dezembro. Renatão aí, ó, mostrando a pombada pra galera do canal, não deixando faltar conteúdo. Salve, salve pra galera toda. Salve, salve Everton. Salve, salve Isaías de Betim, Alexandre de Birité, Dinei de Birité, Márcio de Birité. Salve, salve galera. Aí o bandinho único que tá voando aí, só esse aí agora. Vamos tá posando aí a qualquer momento. Vai lá, pombada. Vai lá, pombada. Segue o vídeo aí, ó. E a musiquinha tocando aí, ó. Pombada só revoando em cima de casa aí, ó. Renatão de Sarzedo, bairro Vera Cruz,
Mostrando a pombada aí, ó. Olha a pombada. Segue o vídeo aí, galera. Bandinho tá no céu de novo aí. Vamos jogar no zoom. Vai lá, pombada. Pombada só no voo aí, galera. Os pombos estão gostando de voar em cima de casa hoje. Tá bom. Renatão divulgando a pombada aí, ó. Na hora que eu falo, tô divulgando a pombada, gente, tô divulgando, tô mostrando. Não tô anunciando pra vender, tá ok? O pessoal tá pedindo zap direto aí pra vir aqui em casa comprar os pombos. Eu não estou com pombo à venda, entendeu? Não vendo pombo. Entendeu? Eu uso os pombos aqui pra mim movimentar o meu canal, entendeu? Eu faço os vídeos todos os dias. Aí quando eu falo aí que tô divulgando os pombos aí, é só divulgando, só pra mostrar mesmo. Tá ok? Abraço a todo mundo aí do canal aí. Vamos lá para 12 minutos e pouco de vídeo e a pombada só rastejando em cima de casa aí. Salve, salve. Segue o vídeo com fundo de música. Um bom dia pro meu amigo Mairone de Divinópolis. Tá chegando aí com uma pombada fenomenal aí também aí, ó. Um abraço, Mairone. Estão querendo aposar, estão querendo aposar. Aposou um bando. Vendo o resto aí, ó. Posar. Sobraram alguns. Aí, ó. Sobraram alguns aí no céu aí. Então vamos deixar essa pombada voando aí e vamos lá pra casa. Olha a pombada aí, galera. Só no chão aí, ó. Segue o vídeo. Pombada só no chão de quebrada.
Renatão aí divulgando a pombada aí. Olha a pombada aí. Ali, olha lá em cima daquele prédio, lá do outro lado da avenida lá. Olha lá. Vira aí, né? É muito pombo. Olha no chão aqui em casa, olha. Olha. Olha em cima da laje, olha ali. Olha, os filhotinhos novinhos estão subindo pra lá já. Olha o tanto de pombo que tem aí, olha. Olha. É pombo pra arrastar de enxada. É pombo demais. Agora não vou estar prendendo essa pombada aí. Renatão. Pra galera que tá doida pra ver aí, ó. Pra tá finalizando o vídeo. Casal ali, ó. Tá mostrando o filhote dele agora pra você aí, ó. Filhotinho tá cada vez mais bonito. Vamos lá ver. Papai tá aí, né? Papaizão aí. Agora vamos lá tirar o ninho lá pra estar mostrando pra galera aí, ó. Falei que vou estar acompanhando o vídeo aí direto. A mamãe cuidando do filhotão aí, ó. Olha o bichão aí. Calma. Sai fora. Fora pra nós ver aí, ó. O bichão aí, ó. O tamanho já tá, ó. Chique no último. Aí o tamanho da fêmea. É brava, tá? Ó. Bradinha. Ó. Vamos lá colocar o filho dela no ninho de novo. Troquei a areia dele aí. De ontem. Aí. Ração de crescimento. Papaizão bonito aí, ó. Esses pombos de linhagem antiga, igual que tem aqui em casa, gente, que tem dificuldade para voar. Eu tô evitando de deixar eles andarem no terreiro. Tem uns gatos que pega, uns gatos ninja. Eles pegam, mas pega bonito, tá? Aí a galerinha, como é que tá aí, ó. Olha a galerinha, como é que tá pombada aí, ó. Tá de boa aí. Lá na beirada da laje lá. Aí eu fui lá ver o que que é. Uma caixinha de papelão com a pomba branca dentro, chipada, chip amarelo. Aí eles me deu a pomba pra mim, tá até aqui. Vou estar mostrando agora pra vocês aí, pra finalizar o vídeo. Tá bem debilitada, tá? Bem debilitada mesmo. Olha aí. Tá acendendo a lâmpada aqui. Olha aí. Toda debilitada. Tá com a anilha 2015. Só que ela parece ser novinha. Bicudona mesmo. Tá vendo aí? Muito bicuda. Tá muito suja. Olha aí. Eu ganhei ontem. Ela é anilha. Ela tá com chip amarelo. Tá chipada amarela. Olha o chip lá. Tá vendo aí? Tá chipada com chip amarelo. Tá toda debilitada. Não quer comer, não quer fazer nada. Vou até soltar pro terreiro aí pra andar ali. Entendeu? Vamos ver se ela se recupera aí. É bem novinha. Olha lá o chip lá na pata. Lá. Chip amarelo. Entendeu? Muitos pombos presos aí, ó. Pombo botando, pelado. Ó, o gavião tá aí na área. Então vamos lá, pôr esse resto de pombo pra fora aí, né? Bom.
lombada tá que corta o céu aí de quebrada aí, ó. Vira aí, né? É Renatão aí, ó. Renatão mostrando a pombada aí, ó. Aí, tão voando ainda aí, ó. Vira aí, né, gente? Então é isso aí, pessoal. Vamos ficando por aqui com mais um vídeo aí nessa quinta-feira. Hoje os pombos estão empurrando tudo que tem direito aí em cima de casa aí, só não pegou a altura. Mas você viu aí, né? Quase 20 minutos de vídeo já aí, questão de corta na alta aí. Então, uma boa quinta-feira para todo mundo e até mais tarde aí. Se o tempo estiver bom, vou estar fazendo mais vídeo aí. Ok? Um abraço.